É exatamente o que você leu no título desse vídeo. Você acabou de salvar a minha vida. Essa é a frase que eu ouço muito aqui no Método CDA. E eu quero que você assista esse vídeo para você entender que você salva vidas todos os dias, que eu salvo vida todos os dias e que muitas vezes nós não damos o devido valor para as pessoas que nos ajudam, para as pessoas que nos acolhem e para as pessoas que fazem algum tipo de atividade por nós, tá? Então fique comigo até o final desse vídeo que eu quero mudar a sua perspectiva sobre diversas atividades que a gente faz no nosso dia a dia e que muitas vezes não damos importância e não damos valor, mas que tem uma diferença sensacional na sua vida e na minha vida também. E se você é novo por aqui, já sabe, inscreva-se no canal, ative as notificações no sininho, deixe o like para o YouTube entender que você gosta dos meus vídeos e que você quer continuar recebendo vídeos meus. Muito prazer, eu sou o terapeuta emocional João Everton Rodrigo, o seu terapeuta online, e hoje eu quero te contar aí essa história. Vou mostrar um depoimento, vou mostrar uma outra situação e eu quero te fazer entender como a gratidão e o entendimento é muito importante para que você salve vidas e que você entenda e valorize quem salvou a sua vida, ok? Então, fique comigo até o final desse vídeo e agora, roda a vinheta. Bom, eu quero começar esse vídeo com uma frase que muitas pessoas falam diariamente. Olha, você salvou a minha vida. E você não precisa ser um profissional da área de saúde emocional, um profissional da área de saúde física, né, médico, para que você salve a vida de alguém. Por exemplo, quantas vezes você já ficou com o carro quebrado e veio um mecânico, foi até você, consertou o seu carro e te tirou daquela enrascada? Aquele cara salvou a sua vida. Quantas vezes você precisou ir, na escola do seu filho, em uma reunião e a professora tinha ensinado muita coisa para o seu filho aprendeu muita coisa, aquela professora salvou a sua vida. Quantas vezes você precisou ir em alguma clínica e tinha a recepcionista lá toda solícita, pegando seus dados, fazendo seu cadastro, que é necessário para que você seja atendido pelo médico? Aquela recepcionista salvou o seu dia, salvou a sua vida. E quantas vezes a gente agradece por isso? Muito poucas vezes, né? Eu quero aqui ler para você um depoimento que mostra como a gratidão é muito importante na nossa vida e como a gente salva vidas todos os dias. Eu vou virar para cá para ler esse depoimento para que você consiga entender do que eu estou falando. Oi, gente, gostaria de compartilhar algo com vocês. Essa que está comigo nas fotos é minha mãe. Ano de 2017 aconteceu uma tragédia em nossas vidas. Eu perdi um irmão muito amado e ela perdeu um filho muito querido e amado também. Desde essa tragédia, só sofrimento, choros, depressão. Ela ficou muito debilitada e eu adoeci de ansiedade. Creio que sempre fui ansiosa, mas ansiedade controlada, não faz mal a ninguém. Mas a minha virou doença, síndrome do pânico e outros sintomas horríveis. Bom, estou aqui escrevendo para vocês não desistirem. É possível sim ter alegria de novo. Só lute e procure o tratamento para você. Graças a Deus conheci o João Everton e ele me ajudou muito com o método CDA. Eu sou imensamente grata a ele por isso. Ao meu Deus, só tenho a agradecer também pela força que nos tem dado para lutarmos contra essas doenças da alma e da mente. Estou aqui para dizer que estamos superando aos poucos e que é possível ficar alegre de novo. Ainda não estou 100% e nem minha mãe, pois esse processo leva tempo e muita determinação, pondo em prática tudo que aprendi com esse tratamento. Ajudo minha mãe também, estamos vencendo a cada dia. Só não desiste, você vai conseguir. Só se dê uma oportunidade para ser feliz. As dificuldades vêm, as tristezas vêm, o medo vem, mas não desista. Você consegue vencer. O poder da cura está na sua mente. Então eu quero perguntar para você: eu salvei essa vida, eu salvei essas vidas. Mas tem uma coisa que é muito importante: ela reconheceu isso e ela agradeceu. Fazendo como? Fazendo um depoimento que vai muito provavelmente salvar outras vidas, tá? Essas pessoas vão ler esse depoimento, vão se motivar e vão procurar algum tratamento também. Ela vai salvar outras vidas. Então, a gratidão, você reconhecer, você agradecer é muito importante. E você pode estar salvando uma vida também, porque eu poderia estar me sentindo injustiçado. Poxa, salvei tantas vidas e ninguém me agradece. Acontece muito, mas ela me retornou isso. E isso faz o meu trabalho valer a pena. Isso faz o meu trabalho ser reconhecido e eu me sentir importante. Quantas vezes você fez alguém se sentir importante? Por mais que ninguém faça isso com você, faça a sua parte,
Faça alguém se sentir importante, faça alguém achar que o trabalho dela é importante. Muitas vezes a recepcionista de uma clínica, por exemplo, ela se sente ali diminuída, ela se sente não enxergada, ela se sente invisível, mas você fala: oh, muito obrigado por você ter feito o seu trabalho da maneira correta, muito obrigado por você ter me atendido bem. Isso é muito importante, você vai salvar uma vida, essa pessoa vai chegar alegre em casa, vai cuidar bem do marido e você vai replicar o bem e esse bem vai passar e vai trazer muito resultado na humanidade. Por outro lado, tem um outro tipo de comportamento que você só vai estar semeando o mal. Por exemplo, eu vi uma notícia há pouco que um piloto experiente salva 329 vidas em um pouso forçado, mas o que se ouviu foram reclamações de atraso no voo. Percebe que nesse caso ele fez o melhor dele, salvou diversas vidas e as pessoas só estavam pensando no seu próprio umbigo. Não agradeceram, não reconheceram aquilo que foi feito. E isso é um comportamento da maioria das pessoas às vezes. Você achou certa essa atitude? E quantas vezes a gente age assim? Quantas vezes a gente não reconhece o que a pessoa faz por nós? Quantas vezes você não reconhece o que a pessoa faz por você? Então esse vídeo aqui é para que a partir de hoje você comece a ter gratidão pelo que as pessoas fazem por você, a reconhecer isso e também entender que você é importante, que você salva vidas todos os dias fazendo o seu trabalho, seja vender bolo, vender picolé, seja consertar moto, carro, recepcionista, seja no frigorífico, de alguma forma o seu trabalho vai salvar vidas porque tem pessoas precisando daquilo que você faz e o seu trabalho é importante, ok? Bom, é isso que eu queria passar para você. Forte abraço. Se você quiser saber mais do meu tratamento para doenças emocionais, o método CDA para ansiedade, pânico, depressão, pode clicar aqui e ser direcionado diretamente para o meu WhatsApp no link que está aparecendo aqui na tela, né? Adicionar esse número ou no link da descrição que você também vai ser direcionado diretamente para o WhatsApp. Por hoje é isso. Forte abraço do Jorge Everton Rodrigo. Inscreva-se no canal, ative as notificações. Nunca se esqueça o sucesso que está na sua mente. Eu te vejo no próximo vídeo. Abraço e até lá. Espere um pouco. Gostou desse vídeo? Então clique no joinha, inscreva-se no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos e também, se você quiser saber mais sobre tratamentos emocionais, é só chamar no WhatsApp que está aparecendo na tela. Forte abraço.